Experiência giríssima, e foi uma grande surpresa, acima de tudo, porque não estava à espera de encontrar um brinquedo tão giro de conduzir. Muito giro e muito fácil. Tem um motor fabuloso com uma resposta muito rápida, mesmo os de caixa automática, praticamente conduz só com a aceleração. Faz aquelas curvas todas em aceleração, que é muito giro, não é? Não se faz assim no caminhão e é uma diferença grande. Tem uns amortecedores fantásticos, para mim foi uma surpresa muito grande passar por cima de muitos buracos e nem os sentir. E achei que de facto são facílimos de conduzir e acho que é um brinquedo ótimo. Foi com muita satisfação que pude conduzir alguns dos melhores carros que disputam o campeonato e que percebi que o nível de qualidade de suspensão e conjunto está num nível muito alto e percebo agora porque é que os tempos aparecem e aquilo que muita gente me dizia, que os carros são uma escola de condução e são um puro divertimento, realmente acontece, são muito confortáveis
muito giros de conduzir, e acho que a modalidade está aqui com boas raízes para o futuro. Neste momento a Prolama está à procura de se envolver com novos projetos e penso que este será um projeto futuro. Portanto, tentamos agora adquirir um chassi e um carro para podermos pôr a correr, e será com certeza pela categoria mais baixa e pela categoria mais económica que iremos começar. Há um tempo de aprendizagem, portanto irá aprender o piloto, iremos aprender nós também, mas é a nossa intenção realmente perceber de todas as categorias e de todos os carros que aqui estavam, as capacidades e as qualidades de cada um, e provavelmente irei optar por a categoria mais baixa, que é essa que neste momento faz todo sentido. Foi uma manhã diferente, nunca tinha experimentado estes buggies, já há muito tempo corro moto e tinha o bichinho de experimentar. Gostei bastante, experimentei acho que todos, e todos têm coisas positivas, todos têm coisas negativas. Não encontrei o carro perfeito, acho que ainda não existe, mas há carros que têm mais motor, outros têm melhores suspensões, mas no como geral foi muito divertido.